Hello, Alex. We're missing you here in beautiful Austria. Excited that you're able to make it pretty soon. We've got a team jersey for you. We'll see you in the next couple weeks, and we're gonna have fun. Yo! Team Trinity on three. One, two, three. Trinity! Eu fico de boca aberta como tudo acontece assim tão inesperadamente. Você piscou os olhos, você tá realizando um sonho. Você tem noção do quão longe que você conseguiu chegar? Eu falo, cara, eu tô sendo eu, velho. Eu tô só andando de bicicleta. É muito gratificante tudo isso. Steady up in the here you fall Eu vim daqui, na cidadezinha de 5 mil habitantes. É, corria para cima e para baixo de bicicleta, morava no sítio, ia para a cidade jogar bola de bicicleta, voltava para casa, fazia uma rampa, pulava, quebrava a bicicleta. E é tudo muito simples por aqui, né? Quem diria que daqui, onde nem as pessoas andavam de bicicleta por lazer, sairia um ciclista profissional. Desde o início eu sempre acreditei que eu poderia viver do esporte. Minha mãe, ela foi uma das principais pessoas que tornaram o Alex um ciclista profissional. Desde o início, quando eu cheguei para ela e falei: "Mãe, tu me leva numa corrida de bicicleta?" Era 100 km de casa, ela foi lá, me levou. Os filhos, na verdade, a gente cria pro mundo, né? Eu sempre falei isso, o Alex sempre foi muito independente. É uma alegria imensa. Palavra orgulho ter um filho que está se destacando, que saiu daqui do interior do Brasil e hoje corre o mundo, curtindo aí o que gosta de fazer. O ser humano que eu sou hoje, eu devo muito ao meu avô. Até hoje que eu sei, eu fiz minha malandragem, tem juízo para isso? Sem ele perceber, ele me ensinou muitas coisas. Humilde, que não quer o mal de ninguém, quer só o bem de todo mundo. Isso eu acho que é uma das grandes virtudes dessa família. Nunca é fácil. Quem olha de fora pode até pensar: "Nossa, mas ele começou a pedalar a recém, já está indo para a Europa. Que fácil que foi a vida dele." Eu vivi na pele, sofri bastante, com dúvidas, com incertezas, com falta de ajuda. Quando você realmente quer ser o melhor naquilo que você faz, você sempre tem que abrir mão de muitas coisas e se dedicar muito para aquilo que você realmente quer. Desde o início eu coloquei objetivos e que me colocaram uma disposição ainda maior para correr atrás desse sonho. O que que eu ganho andando de bicicleta, me dedicando tanto? Só consigo sentir emoções boas, sentimentos bons. Só superação de limites. Eu sempre corri só aqui no estado, porque para ir para as corridas era muito caro e eu não tinha esse dinheiro para ir. E equipamento também. Minha primeira bike de carbono foi quando eu entrei para a Specialized. Minha primeira vez que eu andei numa bike full suspension foi quando eu entrei para a Specialized. Então, são um passo de cada vez, você vai conseguindo alcançar os objetivos e tal, mas não é fácil. Que tem, às vezes que tem as baixas, tem às vezes que você não consegue se superar, mas isso faz parte. Se não tivesse esses momentos de dificuldade, você não daria tanto valor para os momentos felizes, os momentos bons. Andar de bicicleta é isso, é você se superar e sempre buscar a felicidade. Não caiu a ficha de que tudo isso está acontecendo e agora é a minha hora. Eu estou iniciando essa nova fase, estou indo viajar e da onde eu estiver eu mando notícias e com certeza serão notícias boas. É nóis.